Fala galerinha, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Lei Seca RJ Oficial. Se inscreva em nosso canal e marque o sininho para não perder nenhuma notificação. Todo mundo tá no montão, filho. Tá vindo o cano ali, né, meu Deus? Olha lá, rapaziada, pegando fogo no ônibus da Santo Antônio. Pegando fogo aqui no quartinho 8, fogo. Os carambolados, pegou o cracudo aqui, levou os papos de 3, 4 cracudos aqui, tropa.